mora tenías que ser, ¿eh? Hello, Zrara. Mais uma bermuda. De mulher. Aí, ó. De mulher. Aí, ó. Vai tirando aí, ó. Mais outra bermuda. Outra bermuda. Aí, mais outra. Aí. E comprar essa mulher? Sim. E comprar, né, jogador? Mais outra. Vai empurrando, Bejé. Vai empurrando aí. Vai empurrando aí. Tô lá me contar. Это